tempo que non lo faccio. Non si fa. Poi a cabeça no banco, poi a cabeça no banco. Tô ligado. Tudo bem, Rosinho? O meu desapareceu. É verdade, está muito ocupado. Eu tenho sempre ido, feito muitas, muitas... Como chamasse quando a gente está sempre indo de um lugar para outro, do outro lugar e vai para outro lugar? Como chamasse? Botando ovo. Mas? Botando ovo. Saramanda, eu tenho andado por aí botando ovo, sabe? Eu gosto muito de botar ovo num lugar, depois vai botar ovo no outro lugar. E eu sou... Catan, louco. Por que o senhor está rindo desse cheiro? Você não gosta de botar ovo, não? Ah, de vez em quando. Ah, de vez em quando eu boto ovo sempre. É. Eu gosto muito de botar ovo. Inclusive, eu falo para minha mulher, Vilhelmina, é. Eu digo, olha, arruma logo, faz a como chamar aquela coisa que a gente põe roupa dentro? Põe muita roupa dentro. Sacanagem. Sacanagem. Eu viro para Vilhelmina e disse, Vilhelmina, começa a fazer sacanagem que nós vamos botar ovo. E ela faz sacanagem muito bem. Cata, louco! Sua mulher não faz sacanagem, não? Quer dizer que quando o senhor vai botar ovo, tem que chamar alguém para fazer sacanagem por ela? Sacanagem! Oh, que coisa impressionante! Minha coisa é a saúde da sua mulher, como é que está? A saúde da minha mulher está muito bom. Está muito bom. Ela foi na médica. A médica falou que ela está... Como chamar quando a pessoa não tem doença? Que a pessoa está muito bom, como chamar? Podre! Saramanda! A médica falou... que ela está completamente podre. Muito... Canta louco! Por que o senhor acha graça de uma coisa dessa que minha mulher está podre? Ela está podre mesmo. Ela fez, inclusive, aquele exame... que chamasse, como chamasse aquilo que entra no quartinho escuro e faz uma fotografia que aparece por dentro da pessoa. Como chamasse? Calcinha. Mas... calcinha! Somente. Minha mulher já tirou a calcinha no quarto escuro. Impressionante! Ela tirou a calcinha, mostrou a calcinha para o médico. É. O médico olhou a calcinha assim na luz e disse: minha senhora, isso aqui é uma calcinha boa. Nunca vi uma calcinha tão bonita. É. Por que o senhor está rindo? Minha mulher mostra a calcinha dela para vários médicos, não é só para um. A sua mulher nunca mostrou a calcinha para ninguém? Nunca. Sim. Duvido, duvido muito. E o senhor já mostrou a calcinha? Não. Não usou a calcinha? Nunca quebrei nada. Ah, eu já tive uma vez que tirei a calcinha. Ah, é? Tirei a calcinha grande. É. Calcinha grande. Porque eu tive um problema no Uber. No Uber. Aonde? No Uber. No Uber. Aquilo que a gente anda, Uber. Uber. No pé. Exatamente. Uber. Tive que tirar a calcinha, ficou tão bonito. E minha mulher também examinou aqui. Como chamar isso aqui? Examina aqui dentro? Aqui? Sim, exatamente. Linguiça. Não, senhor, é linguiça. Não. É linguiça? Linguiça. Engraçado. Eu pensei que linguiça era isso aqui, que a gente apunta. Não é, não? É. Isso aqui é ouvido. Ah, isso é ouvido? Ouvido. Ah, que interessante. Ela já fez... linguiça e ouvido. Sim, ela já... É que minha... Eu não ando muito bom para lembrar das coisas, sabe? Tá ruim, é? É, tô muito ruim aqui da bunda. Impressionante. Você sabe que eu não consigo guardar mais nada na bunda? Uma coisa impressionante. Eu já acordo com dor na bunda. Deixa eu ser. Eu tomo remédio, bunda continua doendo. Não sei mais o que eu faço. Eu acho que eu estou sofrendo de enxacuca. Enxacueca. Não, não é cueca coisa nenhuma, que é cueca. É cuca, que é aqui em cima da bunda. Você entendeu? Oh, eu vou ter que ir embora agora. Ah, fica mais um pouco. Não, não pode, não pode, porque eu tenho que ir numa festa de... Festa de... Como chamasse? Quando uma pessoa namora muito tempo, depois vai para o altar e o padre faz o... Como chamasse? Casamento. Não é casamento, não. Não me ensina errado, não. Só porque eu sou estrangeira, você chega a me ensina errado. Casamento é aquilo que o padre bota sal na boca do menino e molha a cabecinha dele. Você pensa que eu sou boba, mas não sou. Eu sou muito, muito... bichona. Exatamente. Eu sou muito bichona, você entendeu? Eu sou muito bichona. Você pensa que eu sou boba, mas eu sou. É uma boa bichona. Entendeu? Quero saber da brincadeira. Eu já vou indo para essa festa. Como chamasse? Que não é casamento. É bacanal. Exatamente. Bacanal. Isso. Eu vi quando começou o namoro deles. Era tão bonitinho, olhava da janela, via eles se agarrando, se beijando. Eu falei pra minha mulher, Vilhelmina, isso um dia ainda acaba em bacanal.
Desejar muitas felicidades. Muito obrigado. Parabéns. Continuar sempre de pé direito, mandando ver. Muito obrigado a vocês e um beijo. Beijo bom, beijo bom.